Conheça essa parafusadeira bivolt sem fio de 21 volts da The Black Tools, com maleta e acessórios por um preço incrível. Ao adquirir, vem manual, conjunto de bits, conjunto de soquetes, brocas para madeira, bits longo e bits curto e um acessório para você parafusar em locais de difícil acesso. Carregador bivolt, bateria de 21 volts, 2000 mAh, encaixe fácil, ótima ergonomia, cabo emborrachado soft grip, botão, reversão, desaperta e aperta, luz de LED, mandril de aperto rápido de 3/8, botão com 2 níveis de velocidade e gatilho com controle de velocidade. Função parafusadeira com 18 níveis de torque, função furadeira e função martelete para você furar em alvenaria. E nível de bolha para ajudar você a fazer uma furação reta. E também possui 2 bits Phillips de fenda embutido na parafusadeira. E alça, caso você esteja trabalhando em alturas, para não correr o risco da ferramenta cair. Se você gostou dessa parafusadeira, clique nesse anúncio que está na tela e garanta a sua.